vocês, pessoal. Seguinte, estou aqui em Foz do Iguaçu ainda, que hoje vai rolar uma balada muito louca, patrocinada e organizada pela Smirna Essência de Nargas, beleza? Se você não conhece ainda, vou deixar o link aqui na descrição pra você conhecer. Você, que é um narguileiro nato, e eu não estarei sozinho. Olha com quem estarei. O Mamute Birido. E olha só como ele vai. Olha como ele dorme. Ele está hibernando em seu habitat natural. Burdox. Oi. Gordão, tá na hora de tomar um banho e levantar daí. Não, a gente já foi nas cataratas ontem, já tomei banho. É, bom, isso é verdade, mas... Por favor, vamos se aprontar. Vocês viram que ele tá numa cama de casal, eu tô em outra? A gente brigou esses dias e resolvemos... Daí eu falei, não, vamos pegar duas camas de solteiro. Só que eu lembrei que ele não cabe numa cama de solteiro. É verdade. Bom, galera, como vocês podem ver, eu já tô bem bonito, olha. De banho tomado, já saímos do hotel. O Gordox tá mais ou menos bonito. Cara, eu tô mais bonito que você. Eu acho que não, cara. Eu acho que se for... Mas sabe quem tá mais bonito que a gente? Robert Partson e a Loki no nosso carro. Dá uma olhada com quem nós estamos no rolê. Olha só, a gente fazendo rolê com o Partson. Olha só, Batman. Olha o Loki, olha o Loki. Olha o Loki. Cara, oh, cara, família bonita na porra, hein, mano. É. Seu pai tinha um bilau que não tá... Olha, mano, eu queria que seu pai fosse meu pai, cara. Primeiro, porque ele estaria vivo. E segundo, porque eu teria nascido ou Batman ou a Loki. Ah, mas você tá maravilhoso. Você gostou? Bem, eu tô parecendo quem fora do Deadpool, claro. Caralho, que moleque desagradável, velho. O Deadpool! Sério, que até o Loki tá brisando aqui. Você nasceu pra ser bonito, hein, cara. Realmente, olha. Tira o óculos só pra gente ver, por favor. Caralho, parece o Zé Neto agora, mano. Caralho, virou o Zé Neto, mano. Agora o Alok. Zé Neto. É isso aí. Agora é o seguinte, rapaziada. Vamos invadir um lounge, que a Smirna vai estar fazendo uma festa de legal pra esse livro. Você sabe o que é isso, pelo menos, Gordox? Cara, isso daqui é pra tomar refrigerante. Isso, é pra tomar chimarrão, isso, cara. Isso é uma piteira, galera. Uma piteira personalizada da Smirna. E disseram que o rolê vai estar top. Eu queria dizer uma coisa da Smirna, que o Nargas é tão bom, que eu sou gordo, porque eu trago a fumaça e não solto, e daí por isso que eu uso desse tamanho. Tá? Ah, então é um balão de gás hélio. Legal, Gordox. Ah, olha, mano. Logo na entrada do rolê, os caras já não estão pra brinques, velho. E olha ali, os caras fretaram o quarteirão, mano. Olha que bela entrada. Lex Luthor? Hello, boys. Só tem celebridades aqui, mano. Vamos na parte que interessa. O que que tá acontecendo, cara? Tamo preparado pra deixar o céu brilhando hoje. Ô, cara, você... O pessoal vai achar que eu bebo muito. Você tá fumando um Nargas aí? É o que tem que fazer. É o que tem, né? Olha aqui, ó, as mesinhas, pá, e se liga, os caras deixaram um presente, mano, ó. Felipe Freitas, Daisy Lucatel, nossa, tá o nome da galera. Me dá o Rahal, o que que ele dá o Rahal pra ganhar? Olha, boné, copo da Smirna, essência da Smirna. E o que que tem aqui dentro? Vamos ver, vamos ver. Caraca, mano, os caras deram uma sacolinha de essência, viado. Aqui já tem uma galerinha aqui na humilda. Tudo bom, pessoal? Belezinha, já tô nos Nargas aí, já tomando ginzinho, pá, tomando narguinha. Obrigado, cara, obrigado. Bebida tá... Você gosta de morangos? Morango? Eu sou mais saudável, eu quero frutas. Ó, coloquei morango, coloquei laranja. Vou pôr um pouco de limão aqui, ó. Mexer, ó, ficar bem saboroso. Botou. Apetitoso. Ô, oh, chegou agora. Agorinha. Chegou agorinha. Tá, o ambiente tá começando a ficar bom, né? Tá. E, mano, você tá aqui do nosso lado. Ó, e ali uma mulherada, hein, mano. Olha, só gata, hein. Só gente boa. Vamos lá. Chegou a Miss Foz do Iguaçu. Não, mas não é, não é. Quantos anos? Agora fica 19. E quando você foi Miss Teen, você mandou? Miss Teen Foz do Iguaçu. Concorda que foi merecido o prêmio? Foi muito. Eu acho que você deveria ter ganho o prêmio. Ah, eu acho, eu acho. Olha, nós somos convidados para tomar um shot de Jack Master. Bora, vamos lá.
Não, pera aí. Só tem mulher feia aqui, pô. Só tem mulher bonita. É tudo família. Posso entrar na família? Opa, meu Deus. É Muricosta ou Muricosta? Muricosta. Meu pai vai ficar bem orgulhoso. Valeu, sogrão. Agora eu dei. Aonde? Roubaram o meu Jäger, ó. A Nádia roubou meu Jäger, mas tudo bem. Aí ela colocou só uma vodka, beleza. Você vai morrer. E ela filma lançando, ó. Ah, eu não vou tomar mais. Eu não sou não. Vocês bebem pouco aqui, né? Só o básico. Água só. É água mineral? Água mineral. Os rapazes aqui são bonitos. Não. A sua namorada falou que você é bonito. Você se acha bonito? Você me acha bonito? Eu acho. Obrigado, você também é muito bonito. Obrigado, querido. Só que mais engraçado do que bonito. Que desagradável. Não, tudo bem, é o que tem. É o que tem pra hoje. Bom, o rolê ontem foi sensacional. Bom, já estamos acordados. Olá, o Igor perdidaço tirando foto do pelicano, mano. Que meu amor. Meu amor. Meu, vocês são gêmeas, velho. São gêmeas mesmo, olha. Olha, mandou que tá veaca. Melhor que ela, né? Você tá me Boa tarde, boa tarde. Viemos aqui dar uma analisada nas coisas. Oh, meu Deus. Eu sou fiscal da prefeitura, vim ver se tá tudo de acordo aqui. O que o senhor tem pra falar pra mim que eu atrasei, meu querido? É uma pena que ele atrasou, senão era ele que tava sendo assado. Mas peraí. Você é muito mais gostoso do que aquela costura. O que é aquilo ali? Conta pra gente. É chefe. Parte de um boi. Primeiro. Oi, isso não existe em São Paulo. O que é isso? É uma pitulinha? Olha isso, Muriçoca. É uma pitulinha? Já tomou uma pitulinha agora, né? Pitulinha. A gente chama de rolo. Que? Rolo. Opa! É isso? Voando lá é uma rola. É uma rolinha? É uma bomba rola. Se chegar perto, você vê maior. É uma rolona, uma rolona. Eu quero tomar isso aqui, eu tô tomando. É muito louco. Olha que bacana, velho. O Gandalf tá fazendo a costela. Ô, Gandalf! Abre-se o mar! O Gandalf tá loucaço, tio. E ele vai embora abrir o mar mesmo, foda-se, ó. Devolve isso, meu parça. Dá uma olhada nisso. Que louco, velho. Prendeu o costelão do Lex Luthor. Lex? Vou te... Nossa, e o cheiro, nossa, mano. E o cheiro tá absurdo, olha isso. Pera aí, ó. Vai tomar reunião agora, fala. O Jair, um amigo biólogo, cuida da proteção biológica das pessoas, acha que eu tenho que tomar banho. E coisa de 15 dias a mais ou a menos, não quer dizer que um banho vai demorar. Eu tive um amigo, por exemplo, porra, que criticou o pessoal porque fazia 6 meses que o cara não tomava banho. Ele 3 meses e começou a dar uma coceirinha só, cara. Pô, fala a verdade, que casal bonito, olha. Olha, selinho, olha. Ah, tô com pouca fome, graças a Deus, ó. Tá bem de boa, viu? Pois é, galera, lá tinha aquele costelão e aqui em casa é torrada mesmo. Mas olha, acabou a bateria e eu não continuei gravando, mas as entrevistas daquele evento da Esmirna que rolou aqui nesse vídeo estarão no canal principal a semana que vem, beleza? E não deixe de se inscrever neste canal também, ativar o sininho, porque depois de amanhã tem vídeo novo e eu comprei uma mansão e vou apresentar pra vocês. Deixa o like aí, dá essa força, um beijo no coração e até mais.